Olha, o IBGE e a Aron realizaram uma reunião para discutir dados do censo demográfico deste ano agora, né, que está em curso ainda, finalizando o de 2022, mas os dados específicos estão começando a ser apresentados a partir de agora. Vamos lá, a reportagem aqui no telão do Band Cidade, coloca no ar, por gentileza. O censo demográfico é realizado pelo IBGE a cada 10 anos no Brasil. O último foi em 2010, devido à pandemia, adiado por 2 anos. Até então, as estimativas com o número do censo 2010 eram utilizadas para fazer as contas e orçamentos dos municípios. Porém, a prévia dos números do censo 2002, há uma queda no número populacional e para os prefeitos das cidades brasileiras, podem afetar na situação financeira. 26 municípios estão reclamando a perca da população e isso reflete no financeiro das prefeituras. Se torna grave para os municípios porque o município tem uma população e às vezes por um índice muda isso, a população continua no município e você tem a despesa que não para. Assim, para tirar dúvidas e mostrar como o recenseamento está funcionando, o IBGE Rondônia convocou uma reunião com a Aron, Associação Rondoniense de Municípios, uma maneira de apresentar a transparência do processo. É um trabalho importante para todos os municípios e essa parceria IBGE-Prefeitura é praticamente fundamental, né, para o melhor resultado possível, né, da coleta do censo. O cidadão é a peça-chave do levantamento, já que ele precisa receber os recenseadores na residência e responder às perguntas do questionário, como renda familiar, quantas pessoas vivem na casa, idade, entre outras. Porém, para o presidente da Aron, isso foi um empecilho para alguns moradores. Pedindo para que os municípios todos cobrassem, pedisse ajuda também até dos agentes comunitários de saúde, porque a população também tem medo de fornecer os dados, né? Há muito golpista, né? E a gente entende isso, a população. Muitas pessoas têm medo de atender só porque está uniformizado e de repente ser um bandido entrando de casa. Então a gente enfrentou tudo isso e ouvimos isso da população. A nossa intenção aqui, juntamente com a Aron, é divulgar para as prefeituras como funciona o censo demográfico, como é que funciona o processo de coleta, processo de supervisão, certo? E o desdobramento disso dentro do processo de desenvolvimento regional. De acordo com Luiz Cleiton, superintendente do IBGE, os recenseadores ainda estão a campo, procurando e fazendo levantamento dos moradores que não foram encontrados nas primeiras tentativas. E isso está acontecendo em todo o território de Rondônia. Estamos na fase de retorno àqueles domicílios que estavam com moradores ausentes, né? Aqueles informantes que recusaram a responder ao censo, nós estamos retornando, tentando conscientizar a população que recusou a participar do censo. Lembrando que você participar do censo é um ato de cidadania, porque você vai estar contribuindo, né, para o desenvolvimento da sua região, do seu município. Aí, pois bem, né? Os dados justamente do IBGE que começam a ser apresentados e são números que dão o direcionamento, o balizamento para o gestor público fazer a aplicação dos recursos, até para o próprio governo federal destinar determinados meios de investimentos para aquelas áreas que necessitam mais de acordo com as regiões. É extremamente importante, né? Agora, é por isso que é também necessário entender bastante como foi construído esse processo todo. E aí, também, avaliar a qualificação da pesquisa que foi colocada no mercado.